Inscrito no meu canal, se você gostou desse vídeo aí, curte o nosso canal, se inscreva, deixa o joinha, compartilhe, manda pra mim qual é a cidade que você tá assistindo, qual o teu estado, tá? Esse aqui foi a apresentação das músicas do Baitaca, e esse foi o acordeon Scandalli modelo Império, tá? Anos de ouro da Toda Skinny, da Scandalli.